Se a lei não pode abolir as promessas, não anula as promessas e nem abole a fé, o que a serpente fez para anular a graça de Deus na vida de muitos cristãos? Ela fez ele malograr. Puxa vida, eu nunca tinha ouvido essa palavra na minha vida. Fez ele malograr. Olha que coisa interessante. Então, um cristão, ao cair no pecado, automaticamente se malogra e passa a viver malogrado ou malogrando. E eu fiz um estudo. E sabe o que aconteceu, meu amigo? As pessoas perguntaram: mas onde o pastor achou essa palavra? Malogrando, que é as pessoas que provocam danos à sua vida espiritual, estragos à sua própria vida espiritual, sua vida familiar, à sua própria conduta e na vida de pessoas que ama, estragando, inutilizando e levando ao prejuízo, tornando-se um cristão fracassado, destruído e destruindo por não ser bem sucedido, frustrando-se e entregando-se ao fim prematuro, porque está malogrando, não chegando e não buscando o desenvolvimento no seu aperfeiçoamento completo, naquilo que estava buscando, em seus objetivos e nos seus ideais, o que é natural para quem é perseverante. Mas o inimigo coloca um espírito de derrota, um espírito de fracasso, de insucesso, anula a fé da criatura e leva ela a malograr, auto-amaldiçoar a si mesmo e se achar digno de realmente ir para o inferno, para as trevas. Por falta de conhecimento, passa a malograr, o que significa destruir a si mesmo, amaldiçoando a si mesmo, agorando a sua vida, que vai se esvaindo à plena destruição até a morte física e espiritual. Então, o malogrado, ele não precisa de diabo, nem de Satanás. Ele não precisa da serpente. Ele é o seu próprio diabo, o seu próprio Satanás e a sua própria serpente. Porque é um fracassado acabado. É por isso que tem mendigo demais crente nas ruas da cidade, em todo o país e no mundo. Porque foram malogrados. E por que foram malogrados? Por que foram malogrados? Por falta de conhecimento. E Deus tem me revelado essas grandíssimas glórias através do seu Espírito Santo. E somente agora, depois de muito tempo, foi que eu vim descobrir alguns textos na Bíblia que falam de malograr. E fui ver então que a revelação que eu havia recebido era real e vinha do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Então, para que você não viva malogrando, eu estou aqui pregando a palavra.